O 13º salário dos quase 300 mil funcionários públicos estaduais foi antecipado para o dia 4 de dezembro, quarta-feira da semana que vem. A folha adicional chega a R$1,83 bilhão. Também hoje, o governador Ratinho Júnior entregou obras e assinou convênios em Jandaia do Sul. O governador lançou na cidade o Programa Estadual de Desfavelamento Vida Nova. A iniciativa envolve diversos órgãos estaduais em parceria com as prefeituras. Famílias residentes em assentamentos precários vão ser realocadas com oferta de serviços públicos de qualidade. Ratinho Júnior também assinou a liberação de quase R$70 milhões para 40 entidades hospitalares filantrópicas do estado. A